Oi, eu sou Eli Velton. Eu apoio a pré-candidatura da Luiziane para a Prefeitura de Fortaleza, porque a gestão da Luiziane foi um modelo que foi reconhecido nacionalmente. É uma gestão que mudou totalmente os parâmetros e que fez com que a Prefeitura de Fortaleza realmente olhasse para a periferia, olhasse para a população mais pobre e teve o seu mandato, inclusive, reconhecido e aclamado, sendo reeleita em primeiro turno, na sua segunda eleição, no seu segundo mandato. E diante de diversas políticas públicas, da experiência da Luiziane, da história de luta dela, de luta dos direitos humanos, das mulheres, das pessoas com deficiência, da população LGBT, da população negra também. Por tudo isso, ela merece sim ser pré-candidata do PT em Fortaleza e merece sim voltar à Prefeitura Municipal da capital.